Aleluia, cumprimento a todos com a parte do Senhor. Amém, irmãos. Quantos já adoraram o nome do Senhor Jesus aqui? Fica de pé, fica de pé, fica de pé. Eu queria que nesse momento você falasse para 3 pessoas: o milagre vai ser maior do que você imagina. Eu queria que você falasse isso. Fala, balança essa pessoa, balança. Se ela está sentada, você diz assim: se levanta, o milagre vai ser maior. No livro de João, capítulo 11, a Bíblia vai falar que Jesus chega depois que Lázaro morre. Ah, mas foi dado o recado para ele vir, para ele chegar quando ele ainda estava enfermo. Se ele chegasse quando Lázaro estava enfermo, seria uma cura. Mas ele só chega quando Lázaro está morto, em estado de decomposição. Aí eu te pergunto: milagre maior é cura ou ressurreição? É cura ou ressurreição? É cura ou ressurreição? Levanta a mão que eu vou profetizar. O milagre que Deus vai entregar para você nessa vigília vai ser maior do que você imagina. Vem louvar comigo, Letícia. Aleluia. Levanta a mão que eu vou profetizar. Não acabou. Espalharam por aí que já terminou, que era o seu fim, mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou. Quem se equivocou? Quem? Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensar que o projeto falhou. Eu vou chegar depois, só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar, com os olhos da fé pra se enxergar. Ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que eu vi, e as evidências gritam que é pra desistir, mas Deus está dizendo aí: desiste, vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que Deus vai fazer. Eu lhe garanto e afirmo: ah, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida. Levanta a mão, receba a vida. Receba milagre, receba providência, receba renovo. Ainda tem jeito, ainda tem jeito, ainda tem jeito. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto. Eu já aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Deus vai entrar no ambiente pra operar, com os olhos da fé pra se enxergar. Ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que eu vi, e as evidências gritam que é pra desistir, mas Deus está dizendo aí: desiste, vida aí. Ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo a você: ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida. Levanta a mão da glória, da glória, da glória. Adora, adora, adora. Existe vida aí. E existe vida aí. Levanta a mão. Ainda tem vida, não acabou. Ainda tem jeito, não terminou. Deixa pensar que vai ficar como está. Eu vou chegar depois, mas vou ressuscitar. Eu vou mostrar que ainda tem solução. Acalma, descansa o teu coração. Deus vai chegar, vou trabalhar, eu vou ressuscitar. Ainda tem vida, e o quê? E mesmo que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo: receba, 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 receba,
você. Eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida e vai voltar a viver. Existe vida aí. Oh, oh, oh. Existe vida aí. Se você crê, levanta a mão. Vida não acabou, ainda tem jeito, não terminou. Deixa pra cá que vai ficar como está. Eu vou chegar, eu vou mostrar que ainda tem solução. Acalma o teu coração. Eu vou chegar, vou trabalhar, eu vou ressuscitar. Ainda tem receba. Receba, e as evidências que não tem pra desistir. Mas eu estou dizendo aí, desisto, vida aí. Ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu vou raciocinar e vivo pra você. Ainda tem vida aí, vai voltar a vir. Mais uma vez, ainda, ainda tem vida. Ainda tem jeito, não terminou. Deixa pensar que vai ficar como está. Eu vou chegar depois. Eu vou mostrar que ainda tem solução. Acalma. Levanta a mão, receba, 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 receba. Ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim, mas eu estou dizendo, ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo dá o limite o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Ainda há esperança, ainda há esperança para a árvore que foi cortada. Ao cheiro das águas, Ele vai fazer brotar. Ele vai fazer brotar. Ele vai fazer brotar. Abra a boca, adora, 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 adora. Mas eu estou, ainda existe vida aí. Ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo. Ainda tem vida, não acabou. Ainda tem jeito. Deixa pensar que vai ficar. Eu vou chegar, eu vou chegar, eu vou chegar. Eu vou chegar, vou trabalhar, eu vou ressuscitar. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão. Ele tá chegando. Ele tá chegando. Ele tá chegando. Quem crê que ele tá chegando, adora. Faz barulho que o diabo não gosta. Quem tem glória, dá glória. Quem é batizado com o Espírito Santo, fala em línguas agora. Orebecala, baraxô, rebecanda, rabacoma, danásia, rebecoma, narandovaia. É vida, é vida, é vida, é vida. Receba, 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 receba. Eu desço como juiz nessa madrugada. Tô eu medindo alguém que tem tocado no teu ministério. Olha a cova aberta. Labai como um tremitrefá. Pega tu essa armadilha nova. Pega tu esse sapato. E marcha na terra. E marcha na terra. Porque enquanto tu marcha, eu corto o laço de morte neste lugar.
Levanta sua mão pra terminar e diga: ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que eu vi, e as evidências gritam, mas Deus está dizendo: ainda existe, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você: ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe. Se você crê agora, olha pra essa pessoa. Quem tá em casa nessa madrugada já foi junto e passado com o Espírito Santo. O Espírito Santo e Deus passa nesse lugar. Aí tem gente que diz assim: eu vou fazer zoada, o homem vai acordar. O coração de pedra está sendo quebrado nessa madrugada. Olha para essa pessoa que está do teu lado e diz assim: se prepare. Na próxima vigília, o coração de pedra vai estar do lado adorando. Alabacadará. A ordem dele é só calma. Calma. Tranquiliza teu coração. Calma. Aleluia. Levanta sua mão e adora. É muita gente torcendo para você cair. A arquibancada está lotada. Não facilita, não. Aleluia. Alabacia da. Meu Deus está aqui. Escuta essa canção. Tanta gente torce para você cair. Falam que parou, não vai passar. Somente cala, que é Deus quem fala por você. Escuta isso. Eles desconhecem o sobrenatural do propósito que Deus tem pra você. Quando a sua bênção se envergonhar o mal, você nem vai precisar dizer. Porque levanta a mão que eu vou profetizar. Levanta a mão e adora a Deus comigo. E calma que a mão de Deus te sustentará. Nenhum mal ao te prevalecerá. Guarde a sua fé, que Deus vai te honrar. Se lembra de José, que não murmurou. Guardou sua fé e Deus abençoou. Creia nas promessas que vem do Senhor. Levanta a sua mão, receba. E calma que a mão de Deus te sustentará. Nenhum mal a ti prevalecerá. Sua fé, que Deus vai te honrar. E se lembra de José, que não murmurou. Guardou sua fé e Deus abençoou. Adora, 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 adora. Eles desconhecem o sobrenatural do propósito que Deus tem pra você. Quando a sua bênção envergonhar o mal, você nem vai precisar dizer. Sabe por quê? Porque o milagre vai ser tão grande que quem passar correndo vai ter que parar e ver. Levanta a mão. Calma que a mão de Deus te sustentará. Prevalecerá. Guarde a sua fé, que Deus vai te honrar. Se lembra de José, que não murmurou. Guardou sua fé e Deus abençoou. Creia nas promessas. Adora, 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 adora. E calma que a mão de Deus te sustentará. Prevalecerá.
Prestar conta com alguém por causa de você. Tá acreditando? Não, vou falar de novo que eu acho que você estava dormindo. Balança essa pessoa que está ao teu lado e diga assim: nessa noite, a justiça de Deus está descendo. A justiça de Deus está descendo. O justo juiz está julgando a causa. O justo juiz está julgando a causa. Ele te viu, ele te viu. Levanta a sua mão e canta comigo. Adora. Mas ele viu quando você clamou de madrugada, com a porta do seu quarto trancada, chorando, com grito preso no profundo da alma. Ele te vê quando todos dão as costas pra você, e depois de um tempo fica sem entender o porquê. Adora, adora, levanta a mão. Porque Deus te viu. Ele tá lhe vendo. Ele tá lhe vendo. Ele tá lhe vendo. Ele tá lhe vendo. Mas ninguém viu quando Ana chorou desesperada por aquele filho que ela tanto sonhava e desejava. Mas ninguém viu. Você não. Quando José foi vendido pelos seus irmãos, por aqueles que ele tinha tanta afeição. Você não viu, você não viu. Ninguém viu quando eu orei pelos meus irmãos, mas era eu que precisava de oração. E pra mudar a minha sorte, Deus me viu. A sorte vai ser mudada. Geralmente, o que é, igreja? Levanta a mão, vai. E ninguém nota a nossa espera, porém ele contempla todas as nossas guerras. O importante, levanta a mãozinha, é. Mas ele viu quando você clamou. Te vê quando todos dão as costas pra você, e depois de um tempo ficam sem entender o porquê que você ainda sorri. É porque Deus se viu. Pode a mãe abandonar seu filho que cria, que se não compadeça desse filho, todavia o Senhor não esquece de você. Ele tá vendo você nessa madrugada. Manda te dizer: aquietai-vos, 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 aquietai-vos. Mas ele viu quando você de madrugada, com a porta do seu quarto trancada, chorando, com um grito preso no profundo. Receba! Mas ele te vê quando todos dão as costas, e depois de um tempo ficam sem entender o porquê que você ainda sorri. É porque Deus te viu. Deus te viu. Deus te viu. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, quem está na galeria, quem está lá em cima. Toda a igreja levanta as duas mãos agora. Sacode ela, sacode assim, ó. Que é isso, pastor? É um mistério.
Cada sacudida que você dá é um anjo derrubando uma muralha e vindo faz chegar na tua mão uma nova história. É uma nova história nessa madrugada. É uma nova história nessa madrugada. Tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Tá chegando, tá chegando. Olha a nova história. Olha o mistério. Cadê os vasos? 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 Olha o mistério, olha o mistério. Tá pra acabar, tá pra acabar. Vai quebrando, vai quebrando, vai quebrando, vai quebrando. Arabacoba daraxa, darabacoba darai. Tem nova história chegando, tem nova história chegando. Vai pegando, vai pegando, vai pegando, vai pegando. Pega, pega, pega. Labacoma necandaraz. Quer ver que o nome sempre elevando, vou abiarrar. Tá entendendo não? Começa a dar glória para a língua chegar e rolar. O mistério chegar, vai chegando o mistério. Tem que ceder assim para o Satanás não entender. Abra a boca, começa a dar glória. Lá vai o Iderrevabia. Quem é vaso de Deus e está se ligando já está entendendo o mistério. A ordem já foi dada. Deus te quer cortando um laço de morte. É você adorando aqui, Deus entrando dentro do presídio agora. É você adorando aqui, ele visitando quem está dentro do hospital agora. Tem. Marcha, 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 marcha. Marcha, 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 marcha. Marcha, marcha, marcha. Eba, babá. Nesse exato momento, assim diz o Senhor para você. Levanta a mão mesmo, minha filha. O anjo está visitando a casa, está quebrando o coração de pedra, porque a fúria do inferno foi grande para você não chegar nessa vigília. Mas eu sou profeta. Se é Deus quem usa a minha boca, eu falei que no prazo de 3 dias o meu Deus vai dar sinal. Pega o sinal como prova disso. Olha o som novo descendo aí. Pega, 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 pega.